Acho que a nossa cultura organizacional é uma cultura bastante saudável. E a gente fala muito disso, por exemplo, no Rock in Rio Academy, que é uma formação executiva com base no modelo de negócios do Rock in Rio, e onde os executivos falam de como entregam a proposta de valor da marca através da operação das suas áreas. E esse ano, por exemplo, em 2020, a gente vai falar sobre um trabalho que a gente fez na alta gestão, desde gestores à presidência do Rock in Rio, de alto desempenho. E foi muito interessante, foi muito intenso ao longo do ano todo de 2019. Os grupos de Portugal e Brasil se encontraram e a gente desenhou o futuro desejável para a marca em 2025. A gente viu onde a gente quer estar em 2025 e começou a fazer um plano de trás para frente, de frente, né? De trás para frente. Vou fazer um plano até aqui, voltando aqui em 2020, sobre o que a gente precisa fazer a cada dia para que a gente em 2025 chegue nesse futuro que a gente deseja, que a gente desenhou. E grande parte desse trabalho, ele foi feito em busca de um alinhamento de propósito e de valores. Muito importante. O Rock in Rio é muito interessante porque se você perguntar a todos os nossos colaboradores, perguntar qual o propósito do Rock in Rio, todos sabem construir um mundo melhor e acreditam nisso. Mas se você perguntar, e o que para você é construir um mundo melhor? Vão aparecer 100 respostas diferentes. E o que que acontece? Todas são válidas, todas são bonitas e todas têm espaço no mundo para se construir um mundo melhor. Só que quando você está falando de uma marca, e até quando você está falando de um objetivo, seja de uma pessoa, né? Você pode, de novo, você pode querer fazer 100 coisas que são todas louváveis. Mas você não vai fazer 100 coisas, pelo menos não em um dia. Não talvez em um ano. Não talvez em 5 anos. Então, uniformizar de uma forma, chegar à conclusão, quais são as que têm mais peso? Então, para a gente quer construir um mundo melhor, sim, todos nós, mas de que forma? O que é esse mundo melhor? O que a gente quer entregar? E a gente está indo para uma segunda fase desse trabalho interno, que é justamente a construção do. É a sintetização desses pilares da cultura Rock in Rio. Porque a clareza, o alinhamento de propósito, é muito importante. E o que que acontece? A maioria das marcas não tem, os seus colaboradores não sabem sequer responder qual é o propósito daquela empresa. Tira a buzzword, propósito, tira. Ok, pergunta por que que essa empresa existe? Ela foi criada com que motivação? Ou mesmo por que que você trabalha nessa empresa? A maioria vai dizer que eu preciso de dinheiro, infelizmente. Mas não, por quê? Alguma coisa além de precisar de dinheiro, que devia ser a primeira coisa, lógico que todo mundo precisa de dinheiro, mas você pode, no limite, você pode. O ideal seria que você procurasse dinheiro, o dinheiro que está aí disponível para você ganhar está em tantos lugares. Então, ok, você tem que ganhar dinheiro, é um fato. Agora, vai ganhar dinheiro fazendo aquilo que te faz vibrar. Alinhado com o sonho, se não for o seu, se você não abriu a sua empresa, sonha junto com alguém que deu um primeiro passo. Vai com ele. Né? Alguma coisa que te alimente. E a maioria das empresas, infelizmente, se você pergunta aos colaboradores, não sabem. Muitas, às vezes até acionistas, que não estavam ali quando aquilo foi criado, não fazem parte da fundação, do que motivou o fundador, já está muito distante, não sabem. Então, acho que o que a gente pode trazer é, de novo, é um caso totalmente fundamentado em verdade de como relações verdadeiras dentro de um ambiente corporativo não só são possíveis, como são extremamente
produtivas e rentáveis. Esse projeto que eu acabei de falar com você do Academy, ele acabou sendo a primeira centelha assim, para a abertura dessa nova área de negócios para o Rock in Rio dentro da educação, né? A gente, em 2015, estava fazendo 30 anos de marca, de história. No Brasil, era um ano de grandes celebrações, a gente estava sendo convidado para fazer palestras em tudo que era lugar, mas assim, os mais diversos segmentos e as mais diversas áreas do festival. E aí, a gente pensou, por que que a gente não consolida, não estrutura esse conhecimento todo? Cada executivo acaba fazendo a sua palestra e tal, mas vamos fazer isso de forma estruturada.